Ana, há 52 anos atrás, a música brasileira era cambiada por uma canção, um movimento, mas o movimento começou com uma canção que João Gilberto, o grande cantante, transformador da música brasileira, gravou, uma canção que foi uma divisão de águas. Não? Todos nós, da minha geração, nos quedamos muito... Quem é esse cantante? Que é a forma de tocar e tudo? Enfim, e por ironia, a canção se chama Basta de Nostalgia. Chega de saudade. Vai, minha tristeza, e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza. É só tristeza e a melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Menos peixinhos a matar no mar do que os beijinhos que eu darei na sua boca. Dentro dos meus braços, os abraços são de 100 milhões de abraços. Apertado assim, colado assim, calado assim. Abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim. Quero acabar com esse negócio de você viver sem. E beijinhos e carinho sem ter fim.